Civilização. Associamos essa palavra à história da nossa espécie, talvez mais do que qualquer outra. Mas a verdadeira idade da civilização é apenas um instante na longa linha do tempo da humanidade. Os humanos modernos evoluíram na África há cerca de 300 mil anos, e só por volta de 6.000 desses anos é que nos organizamos em civilizações. No entanto, nesse período de cerca de 6.000 anos, os humanos se tornaram mais avançados tecnologicamente do que a natureza jamais pareceu ter pretendido. Construímos maravilhas, travamos guerras, criamos tecnologias e até ultrapassamos os limites do planeta em busca de novas fronteiras. Mas como chegamos até aqui? Neste vídeo, veremos toda a história da civilização humana, dos seus primórdios ao presente tumultuado. Isso nos levará a viajar pelas civilizações de todos os continentes do mundo habitável, das férteis planícies da Mesopotâmia às movimentadas ruas da cidade de Nova York. Pelo caminho, veremos culturas, movimentos e pessoas que impulsionaram nossa espécie à fama e avanço, para o bem ou o mal. Vamos contar a história de todos que estão vivos hoje. A história da civilização. A Zigurate de Ur pode não ser um nome muito conhecido quando se fala em monumentos históricos da humanidade, mas talvez seja o mais significativo. Localizada no que hoje é o governo Deco do Iraque, este extravagante templo de tijolos de barro, com 64 metros de comprimento por 45 metros de largura e chegando a uma altura de 30 metros, é o vestígio mais notável da primeira civilização do mundo. A Zigurate é uma construção impressionante. Uma grande escadaria leva a uma densa parede de pedra, com detalhes arquitetônicos intrincados, mostrando como era na época dos sumérios seus construtores. Ela foi um importante templo em Ur, construída e reconstruída diversas vezes na história antiga. Esta, então, é essencialmente a maravilha mais antiga conhecida da civilização. Mas quem a construiu e como eles surgiram? Os antigos sumérios da Mesopotâmia, que construíram o Zigurate sob a orientação do rei Uomano, foram a primeira sociedade complexa do mundo antigo, com um estado desenvolvido, estrutura social e sistema de escrita. É isso que define uma civilização. Classes sociais hierárquicas dividiam o trabalho em setores e indústrias, geralmente nas ruas movimentadas de uma cidade urbana desenvolvida. Fora dessas cidades, há terras agrícolas, rotas comerciais, possíveis exércitos organizados e muitos assentamentos ou áreas residenciais menores. Assumiram várias formas conforme a região do mundo e seguiam diferentes religiões e ideologias, mas os elementos básicos de uma civilização permanecem os mesmos. Então, a primeira civilização, os sumérios, junto com os hititas, babilônios, arapianos e egípcios que logo viriam, conseguiram definir essa nova forma de viver por causa da agricultura. Naqueles tempos antigos, a agricultura era a própria vida. Quando os humanos começaram a cultivar as férteis planícies alagadas e vales fluviais da Mesopotâmia, eles puderam contar com as mesmas extensões de terra ano após ano, sem precisar se mudar como nômades. A aquisição confiável e anual de recursos incentivou o surgimento de rotas comerciais, já que os vizinhos dessas civilizações também adotaram essa prática. Cada terra tinha recursos distintos, tornando o comércio essencial para a circulação de diferentes bens na região. As civilizações passaram a ser definidas por fronteiras culturais e físicas, com culturas geralmente ligadas aos recursos disponíveis próximos. A estrutura social começou a desempenhar um papel enorme no desenvolvimento dessas nações em formação. Um governo central, com um conjunto definido de regras ou ideologias, era fundamental para manter a ordem e o controle sobre a terra e o povo das primeiras civilizações, enquanto a divisão do trabalho em profissões e indústrias ajudou a impulsionar o avanço das tecnologias. Pela primeira vez, trabalhadores especializados podiam focar nas tarefas em que se destacavam e, assim, aprimorar ainda mais suas habilidades. O conhecimento, então, podia ser transmitido de geração em geração
registrado na forma de escrita. O cuneiforme, primeiro sistema de escrita, foi criado pelos sumérios, que gravavam caracteres compreendidos universalmente em tábuas de pedra. Acordos, mensagens, reclamações e piadas antigas foram achados gravados em tábuas nas ruínas das primeiras civilizações. Entre os escritos mais importantes da antiguidade está um que data de 1754 a.C., quando Hammurabi, rei do antigo Império Babilônico, desenvolveu seu famoso Código de Leis. Antes, as leis da civilização focavam em compensar vítimas de crimes. Hammurabi, por sua vez, defendia a punição dos autores dos crimes. Agora, os criminosos deveriam ser punidos fisicamente, e o código introduziu frases como olho por olho, dente por dente na sociedade, ainda citadas até hoje. Esse foi um marco nas leis da civilização. Apesar de parecerem duras, Hammurabi queria garantir justiça a todos em sua sociedade, dos pobres aos ricos. É claro que nem todos prosperaram nessas primeiras civilizações. Sistemas de classes existiam no mundo antigo, com poucos no topo concentrando o poder. Essas elites dominantes, muitas vezes o rei e seus associados mais próximos, detinham o poder sobre os pobres da sociedade, que, em comparação, não tinham nada. A escravidão era comum e os escravos tinham poucos ou nenhum direito. Leis como as de Hammurabi ajudaram a garantir que qualquer pessoa que fosse participar da civilização o faria sob o acordo de que teria que seguir as regras. Uma das características mais espetaculares dessas primeiras civilizações, no entanto, era uma tendência de construir em grande escala as grandes pirâmides, os jardins suspensos, o Templo de Salomão. Essas culturas antigas buscavam preservar seu legado e deixar sua marca no mundo. Isso não era exclusivo do passado. Logo, civilizações de todo o mundo e ao longo da história seguiriam o mesmo caminho, cada uma tentando criar algo mais grandioso, algo mais majestoso do que a anterior. Com o avanço das culturas, fronteiras e dinastias, a guerra logo surgiria. As tecnologias de armas criaram novos mecanismos mortais, feitos para invadir cidades e tirar vidas em escala inédita. Arcos recurvos, lâminas forjadas, armaduras avançadas, armas de cerco e carros de guerra eram algumas das formas que as nações usavam para se defender de ataques e tentar conquistar outras. A guerra era prolífica no mundo antigo, à medida que as civilizações começavam a se firmar. Em alguns casos, era uma situação de matar ou morrer, enquanto as culturas tentavam desesperadamente se defender contra bandos de saqueadores ou vizinhos belicosos. Mas logo ficou claro que a guerra era parte da natureza humana. Grandes conquistas e operações militares levavam os impérios mais poderosos do mundo antigo a choques sangrentos. Em pouco tempo, a civilização começou a se expandir lentamente, tendo a Mesopotâmia como ponto de partida. As primeiras civilizações na futura China cultivaram arroz e por volta de 1600 a.C., a dinastia Shang governava. Ao sul, a civilização Harappan, surgida em 3300 a.C., construiu cidades planejadas nas férteis planícies do futuro Paquistão. Na Europa, a civilização minoica, famosa por murais e afrescos intrincados, surgiu por volta de 3100 a.C. na ilha de Creta. A civilização logo estava presente em todos os continentes, exceto na Antártida, e estávamos aqui para ficar. Entre os séculos 8 a.C. e 5 d.C., a Europa ganhou protagonismo com a ascensão de civilizações como Grécia Antiga e Roma Antiga. Esse período, chamado Período Clássico, inicia com a poesia de Homero na Grécia e termina com a queda do Império Romano do Ocidente. Na Grécia, movimentos culturais estimularam novas formas de pensar, enquanto filósofos como Platão, Aristóteles e Diógenes transformaram a percepção do mundo. Praças de teatro cheias de atores e público marcaram o início da indústria do entretenimento, uma arte ainda apreciada mundialmente hoje. Em Atenas, por volta de 507 a.C.,
A democracia nasceria quando Clístenes introduziu uma série de reformas políticas que focavam no povo e não apenas nos poderosos, permitindo que todos tivessem voz na forma como sua civilização era governada. Os cidadãos de Atenas votariam em questões importantes, elegeriam um governante e teriam voz. Os antigos gregos também ampliaram sua influência com a colonização. Entre 750 e 550 a.C., a influência grega dominava não só o continente e o arquipélago grego, mas também se expandiu para a costa norte do Egito, Chipre, Turquia, Itália e partes da Península Ibérica. A cultura e a religião gregas logo dominariam as regiões do Mediterrâneo e do Mar Negro, à medida que cidades-estado inegavelmente gregas começavam a surgir. Essas cidades-estado nem sempre se dariam bem, como veremos em breve na Guerra do Peloponeso, que colocou Atenas frente a frente com Esparta. A vitória espartana acabaria sendo minada pela ascensão de um dos maiores conquistadores que o mundo já viu, Alexandre o Grande. No que ficou conhecido como o período helenístico, Alexandre marcharia com seus exércitos pelo Egito, Pérsia, Israel, Judá e Ásia Central, estabelecendo o maior império já conhecido até então. Não demorou muito para que algo interessante começasse a acontecer, no que um dia se tornaria a Itália. A civilização etrusca, influente no norte da Itália, por volta de 800 a.C., antecedeu o antigo reino romano. Evidências de assentamento romano perto do futuro. Fórum Romano datam de cerca de 750 a.C., quando Alexandre, o Grande, morreu em 323 a.C., Roma já era uma república consolidada. A república se encontraria em um estado quase constante de guerra, com os etruscos, que persistiam ao norte, e os gauleses, que viviam em tribos celtas espalhadas pelo noroeste da Europa. A República Romana continuaria conquistando toda a Península Itálica antes de participar de uma série de conquistas na Macedônia, Cartago, Egito e Numídia. Em 27 a.C., a República Romana virou Império Romano quando Augusto César, filho adotivo de Júlio César, instaurou uma autocracia e passou a tomar todas as decisões importantes como ditador. O que se seguiu foi a Pax Romana, uma era de ouro que viu o surgimento do imperialismo e de um dos impérios mais seguros que o mundo já viu. Sob o domínio romano, a Europa veria influxos de cultura de toda a Eurásia e África, um exército organizado como nunca antes visto, e a disseminação do cristianismo por todo o mundo antigo. No entanto, isso não duraria. O Império Romano caiu em 476 d.C., quando o rei germânico Odossa liderou suas tropas até os portões da cidade, depôs o jovem imperador Rômulo Augustulo e se estabeleceu como governante da Itália. O maior império que o mundo já havia visto não existia mais. A queda do Império Romano deu origem à civilização da Era Medieval, também chamada Idade Média ou Idade das Trevas. Os fãs do Loucura Medieval no YouTube já sabem tudo sobre esse período histórico. Esse longo período da civilização humana foi de 476 d.C. até cerca de 1450 d.C., durando quase 1000 anos. A Era Medieval foi amplamente caracterizada por altos impressionantes e baixos profundos. Doenças, guerras, fome, declínio populacional e o choque de religiões dominaram esse novo mundo, enquanto inovações tecnológicas, avanços agrícolas e o surgimento de novas formas de arte proporcionaram oportunidades intrigantes. No leste europeu e Ásia Ocidental, o Império Bizantino foi o sucessor espiritual do Império Romano. No entanto, enfrentou frequentes confrontos com os califados muçulmanos do Oriente Médio e com o Império Otomano da Anatólia. No fim do século XIII, guerreiros turcos, liderados por Osman I, estabeleceram bases de poder na região que viria a ser a Turquia. Seu pequeno e, em grande parte, insignificante reino logo se tornou uma grande potência mundial, o que culminou na conquista de Constantinopla, o coração do Império Bizantino, no final do período medieval.
A religião dominava a era medieval. O Ocidente cristão e o Oriente muçulmano frequentemente entravam em conflito na Alta Idade Média, geralmente pelo desejo cristão de retomar a Terra Santa dos líderes muçulmanos do Oriente Médio. Os muçulmanos resistiram ao grande ataque de soldados ocidentais e preservaram sua cultura e religião no Oriente Médio. Enquanto isso, na Europa, foram feitos esforços para cristianizar os últimos grupos pagãos restantes do continente. Com a linha entre igreja e Estado enfraquecida, governos eram baseados em valores cristãos, e a blasfêmia podia ser duramente punida. Com o avanço do período medieval, a vida ficava difícil para as civilizações do mundo. A peste bubônica devastou populações na Europa e Ásia Ocidental, enquanto conquistas e guerras também causaram muitas mortes. O maior império terrestre contínuo, a Mongólia, de Gengis Khan, conquistou grande parte da China e chegou à Europa Oriental. Em todo o mundo, das Ilhas Britânicas ao arquipélago indonésio, a guerra estava se desenvolvendo e se desenvolvendo rapidamente. Armas de cerco, como nunca antes vistas no campo de batalha, estavam causando uma destruição incalculável, enquanto poderosas fortalezas dominavam o horizonte das cidades ao redor do mundo. Uma arma em particular, inventada na China durante o início da Idade Média, mudaria a guerra para sempre: a pólvora. Uma mistura explosiva de salitre, enxofre e carvão foi usada na guerra já no século XI, quando exércitos chineses lançavam flechas incendiárias e bombas improvisadas sobre seus oponentes. Gengis Khan levou essa tecnologia para a Europa, onde foi aos poucos incorporada aos arsenais ocidentais. No início do século XIII, já haviam sido inventados canos de metal capazes de disparar um projétil impulsionado por uma explosão de pólvora, e assim nasceu a arma de fogo. Mesmo com dificuldades, cultura e comércio floresceram. Civilizações na África, como o Império Menelik, conseguiram gerar uma riqueza extrema devido aos depósitos de sal e ouro em suas terras. Enquanto isso, na Ásia, o Japão feudal estabeleceu uma das culturas mais ricas e reverenciadas de toda a história da humanidade. Feiras medievais, justas e grandes banquetes animavam os castelos europeus. Essa cultura é o que associamos ao mundo medieval hoje, com vestígios ainda visíveis em nosso mundo. Logo, no entanto, as civilizações do mundo ocidental passaram a mirar em um prêmio diferente. Em 1492, Cristóvão Colombo fez sua primeira viagem pelo Atlântico rumo ao oeste para a coroa espanhola. Enquanto procurava rotas comerciais com as civilizações do Oriente, ele descobriu algo desconhecido para aqueles do Velho Mundo: as Américas. Ele não foi o primeiro europeu nas Américas. Os vikings chegaram à Terra Nova antes dele, mas suas ações depois iniciaram eventos que mudariam o mundo para sempre. Quando ele desembarcou no Caribe, encontrou povos tribais, os Lucianos, os Tainos e os Arawakes. Nenhuma das culturas fazia ideia de que a outra existia. Para os europeus, essas pessoas eram simples, tímidas e mal adaptadas ao mundo em que viviam. Ele estava completamente errado. Por toda a América, do norte do Alasca ao sul do Chile, as culturas nativas estavam florescendo e sempre estiveram durante todo esse tempo. Os Incas haviam construído cidades de pedra nas nuvens entre os Andes, enquanto os Aztecas comandavam uma das maiores cidades do mundo, Tenochtitlan, no que viria a se tornar a Cidade do México. No norte, diversas culturas nativas americanas e das primeiras nações ocupavam planícies, florestas e áreas alagadas, sem saber da ameaça que se aproximava. De volta à Espanha com nativos sequestrados, Colombo relatou suas descobertas aos reis, Fernando e Isabel. O colonialismo europeu começava enquanto as notícias da viagem de Cristóvão Colombo se espalhavam rápido. Logo, civilizações de toda a Europa estavam enviando exploradores para o Novo Mundo. Espanhóis e portugueses lideraram a investida, motivados pela busca por ouro e pelo desejo de espalhar a fé. Conquistadores espanhóis marchariam sobre os astecas, incas, Mapuche e outros, destruindo culturas, espalhando doenças, queimando cidades e escravizando cidadãos. Assentamentos portugueses
surgiram onde seria o Brasil e, em 1700, a presença europeia já estava em grande parte das Américas. Ao norte, colonizadores ingleses e franceses chegaram às terras que um dia se tornariam os Estados Unidos e o Canadá. As Américas não bastaram, e logo as civilizações europeias focaram no resto do mundo. Índia, Malásia, Austrália, Nova Zelândia, África do Sul, Congo e várias ilhas nos oceanos Pacífico e Atlântico ficariam sob domínio europeu. Enquanto isso, na Europa, a riqueza e a cultura estavam transbordando. A Renascença trouxe de volta a prosperidade das imagens clássicas gregas e romanas nas artes. A literatura, a ciência e a filosofia avançaram enormemente, inaugurando uma nova era de ouro para a cultura europeia. Isso continuou até aproximadamente o século XVI, marcando uma mudança significativa do mundo medieval para aquele em que nos encontramos hoje. O que aconteceu em seguida revolucionaria o mundo de mais de uma maneira. De 1760 a 1830 acontecimentos na Grã-Bretanha iniciaram grandes mudanças no funcionamento do mundo. Carvão e ferro passaram a ser o foco da indústria, com fábricas produzindo bens em massa para todo o império. A máquina a vapor foi um grande avanço para a mecanização do trabalho. A Revolução Industrial chegou, mas teve seu preço. As máquinas começaram a substituir a mão de obra em toda a Europa, à medida que essas novas tecnologias se espalhavam, levando a uma divisão injusta entre as classes trabalhadora e alta. O desemprego causou pobreza, que resultou em fome. A Europa economizava tempo e dinheiro como nunca, mas a riqueza não era do povo. Mesmo assim, o mundo atual começava a se formar. As cidades viraram metrópoles enfumaçadas e se expandiram conforme a população aumentava. Gradualmente, as nações europeias fariam o mesmo, mas havia turbulência nas colônias. Logo após o início da Revolução Industrial, aconteceu a Revolução Americana. 13 colônias se separaram do domínio britânico para formar os Estados Unidos da América. A Guerra Revolucionária Americana, iniciada em abril de 1775, teve grandes batalhas no leste, com George Washington liderando os separatistas. Ele foi, é claro, bem sucedido, e os britânicos foram obrigados a recuar em 1781. Agora, do outro lado do mundo, as colônias começavam a tremer. No século XIX, a Espanha perderia várias colônias nas Américas, como Argentina, Paraguai, Chile e México, para a independência, marcando o fim do domínio europeu. Nos séculos seguintes, grande parte do mundo seguiu esse caminho, restando às civilizações europeias poucos territórios ultramarinos. Brasil, Índia, África do Sul, Austrália, Canadá e outros se tornaram países independentes, com culturas e tradições próprias. Além das colônias, a Revolução Francesa ocorreu entre 1789 e 1799. A desigualdade social na França atingiu um ponto crítico, enquanto a monarquia mantinha seu luxo e o império acumulava dívidas. A tomada da Bastilha levou ao reino do terror de Jacó, que terminou com as decapitações de Luís XVI e Maria Antonieta. Depois, a turbulência na França permitiu que Napoleão Bonaparte assumisse o poder em um golpe, iniciando uma nova era de guerras no Ocidente. No século XX, novas inovações transformaram o mundo novamente. O telefone, a televisão, os carros, os aviões, o cinema e a gravação de som, todos trouxeram novas oportunidades para as civilizações do mundo, inaugurando uma nova era de mídia de massa. O avanço científico na medicina possibilitou transfusões, transplantes e novos medicamentos, elevando a expectativa de vida além do imaginado por nossos ancestrais. A desigualdade persistia em várias nações e antigas colônias europeias na África e América do Sul sofriam com pobreza e recursos cada vez menores. Assim, os grandes eventos mundiais do século XX estavam para ocorrer. As duas guerras mundiais que se aproximavam no horizonte. Em 1914, o assassinato do arquiduque Francisco Ferdinando foi o estopim da Primeira Guerra Mundial, que
que envolveu nações do mundo todo em combates sangrentos inéditos. Aviões, tanques, metralhadoras, trincheiras e encouraçados surgiram, enquanto 8 milhões de soldados e civis morreram. O Tratado de Versalhes obrigou a Alemanha a pagar grandes reparações após sua derrota, e a Liga das Nações foi criada para evitar novas guerras. E então, em setembro de 1939, aconteceu de novo. Adolf Hitler, novo ditador fascista alemão, invadiu a Polônia, levando Grã-Bretanha e França a declararem guerra à Alemanha. Em 1941, a União Soviética foi trazida para o lado dos aliados após uma invasão alemã, enquanto o Japão atacou Pearl Harbor, forçando os Estados Unidos a retaliar. Em 1942, os nazistas começaram a implementar sua solução final, que resultou no extermínio do povo judeu em territórios alemães na Europa. Em 1944, a maré mudou, e os aliados avançaram para o centro da Europa para acabar com o domínio de Hitler. Na Ásia, bombas atômicas atingiram Hiroshima e Nagasaki, liberando um poder aterrorizante no campo de batalha. A Alemanha se rendeu em 8 de maio de 1945, encerrando a Segunda Guerra Mundial. A Guerra Fria não foi fácil, pois os Estados Unidos entraram em forte rivalidade com a União Soviética. A ameaça de guerra nuclear era constante, enquanto corridas armamentistas, espionagem e propaganda dominavam as atenções. Os Estados Unidos da América participaram de guerras por procuração na Coreia e Vietnã, enquanto a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas apoiava o lado oposto. Em 1991, a União Soviética caiu após reformas apressadas de Mikhail Gorbachev, que, sem querer, aceleraram o fim do país. O mundo já existia, mas as lutas da civilização seguiriam. À medida que avançamos, ainda mais no século XXI, continuamos vivendo em um mundo de extremos. O colapso econômico e a guerra ameaçam um mundo com riqueza recorde, enquanto a expectativa de vida segue aumentando. A mídia nunca foi tão poderosa, com notícias acessíveis a um clique. Mesmo assim, a desigualdade continua e revoluções ainda ocorrem no mundo. Hoje, estamos novamente à beira de um mundo em transformação. O aumento da população e a agitação social e as mudanças climáticas, causadas naturalmente ou por nós, ameaçam derrubar nossa civilização. A humanidade nunca foi fácil de manter, como vimos desde o início dos tempos até hoje. A questão é, para onde isso nos levará a seguir?